Aqui, pessoal, é um dos melhores vendedores de fogueira daqui de Águas Belas. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, R$40 uma fogueira dessa. Isso aqui era cheio, eu passei aqui bem cedo. Isso aqui tinha mais de 150 fogueiras. Hoje tem, agora já tem pouquinho já, ó. O pessoal compra tudo aí, ó. Muita fogueira tem. Todo canto que você passa, os caras estão vendendo. Que é um dos maiores vendedores de fogueira. Tá vendendo no máximo 150 fogueiras por dia, ele vem vendendo. É. Pessoal daqui tem a tradição mesmo, é a tradição de São João mesmo. Festa junina.